Item 10, projeto de lei da Câmara número 109/2015, não terminativo, denomina rodoviária Engenheiro Isaac Benesbi, a rodovia BR-425, entre o distrito de Abunã e a cidade de Guajará Mirim, no estado de Rondônia. Autoria, deputada Marinha Raup. Relatoria, senador Otto Alencar. Relatório favorável ao projeto. Observação, a matéria constou na pauta da reunião do dia 20/11/2015. Eu concedo a palavra ao relator ad hoc, senador Douglas Sintas, para proferir o relatório. Senhor presidente, o projeto de lei da Câmara nº 109/2015, da deputada Marinha Raup, objetivo é denominar rodovia Engenheiro Isaac Benesbi, a rodovia BR-425, entre o distrito de Abunã e a cidade de Guajará Mirim, no estado de Rondônia. Em sua justificação, a autora da proposição destaca que o homenageado foi um destacado engenheiro civil, tendo exercido cargos técnicos relevantes e mandatos eletivos, como o de prefeito de Guajará Mirim e de deputado estadual. Por tais motivos, com o projeto que ora examinamos, pretende atribuir o seu nome à extensão total da BR-425. Na casa de origem, a proposição foi aprovada conclusivamente pelas comissões de Viação e Transporte, Educação e Cultura e Constituição e Justiça e Cidadania, nos termos do artigo 24, inciso 2, do Regimento Interno da Câmara dos Deputados. No Senado, o projeto foi distribuído apenas à Comissão de Educação. Não foram apresentadas emendas. Compete à Comissão de Educação, nos termos do artigo 102, inciso 2, do Regimento Interno do Senado, a emissão de parecer sobre as preposições referentes a homenagens cívicas, caso da proposição que ora examinamos. Verifica-se na proposição plena observância dos critérios expressos na Lei 6.682, de 27 de agosto de 79, que permite a atribuição mediante lei especial de designação supletiva àquela de caráter oficial aos terminais, viadutos ou trechos de vias integrantes do Sistema Nacional de Viação. São admitidas, para esse fim, designações de fatos históricos ou nomes de pessoas falecidas com relevantes serviços prestados à nação ou à humanidade. No que se refere à técnica legislativa, a matéria respeita os ditames da Lei Complementar nº 95, de 26 de fevereiro de 98, que trata da elaboração, redação, alteração e consolidação das leis. No que concerne ao mérito, consideramos justa e oportuna a homenagem que pretende se realizar. Profissionais que destacaram por sua competência técnica e dedicação à causa pública, como foi o caso do engenheiro Isaac Benesbi, merecem ter seus nomes eternizados, para que as novas gerações possam conhecer sua história e os exemplos que deixaram para toda a nação. É, portanto, meritória a proposição. Visto tratar-se de apreciação terminativa, cabe a SER verificar também a regimentalidade, juridicidade, constitucionalidade e a técnica legislativa, aspectos plenamente observados no PLS 109/2015. Diante do exposto, somos pela constitucionalidade, juridicidade, regimentalidade e no mérito pela aprovação do projeto de lei da Câmara número 109/2015. Coloco em discussão a matéria. Não havendo mais quem queira discutir, encerro a discussão. Em votação, o relatório. Senadores, senhores senadores que o aprovam, que aprovam o relatório, queiram permanecer como se encontram. Aprovado o relatório, que passa a constituir o parecer da comissão favorável ao projeto da matéria.